O anime Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill terá a estreia de sua segunda temporada em outubro de 2025. Para comemorar o anúncio, a obra divulgou um novo trailer apresentando o personagem Dora-chan. A produção continua a cargo do estúdio MAPPA, adaptando as light novels de Ren Eguchi e Masa. A história acompanha Mikoda Tsuyoshi, um assalariado comum que é transportado para outro mundo, onde sua única habilidade é acessar uma loja de conveniência online, permitindo que ele prepare pratos modernos com efeitos surpreendentes. A primeira temporada está disponível na Crunchyroll, com dublagem e legendas em português.